engraçado que aqui, como lá na Bahia, o mar foi e recuou. Aí o homem pré-histórico passou e pintou. Já em Xingó, o homem foi lá, pintou. Aí o homem moderno foi lá, construiu hidrelétrica e cobriu tudo de água. Porque não tem um desenho de uma cabeça bem feita. Como se tivesse sem cabeça o cabelo. Aí eles colocaram o homem sem cabeça. Que BR? Aqui de da Canto da Montanha. Eu tenho meu pia. Você vê, vai passar um carro branco lá. Então ali foi onde houve a separação, né, da formação cristalina para rocha sedimentar. E aí, aqui dentro do vale todinho, nós só temos uma região aqui, que é uma região chamada de Brocotó.
posso ficar ali, papai. Tempo aqui. Pera aí. Na verdade, eu acho que a gente vai subir aqui. É, não. Que... Quem subiu, subiu. Quem não subiu, não sobe mais. Passa. Olha, é perigoso ali. Passa a borda aí, viu, Luca, pessoal. A borda tá na frente. Vem pelo canto da parede. Tá vendo? E essa aqui. Uma, duas, três. Ele tá filmando. Três cores. Então, com isso aqui ele pintava e fazia os desenhos com o dedo ou com a madeira. Com água no pilão, misturava e fazia a pigmentação.